Pode marcar. E ó, já tô com a pasta já. Já tô com a pasta já. Eu vou pegar ele ainda, vou abastecer, ainda vou passar na minha casa, vou tomar banho, vou fazer minha mala. Não vou vir embora. Pode marcar a saída. Beleza? Aí, presidente Prudente. E vamos longe dessa vez, é? Obrigado. Viu, Rony? Já que você não tá viajando, vambora! Vamos! Quem que vai? É o Andrade. Galerinha, segunda-feira, 9/1/2017. Saindo pra Presidente Prudente, 5h29. Saindo de Araraquara pra Presidente Prudente. Agora vamos ver aí, né? Saindo da empresa agora. Vou abastecer primeiro. Depois vou passar na minha casa. Fazer minha mala. Eu não tava sabendo que eu ia viajar hoje, né? Então, fui pego de surpresa. Né? Mas, tá bom. Vamos que vamos. Listando um novo suporte. Controle do YouTube. É nóis. Balança muito, né, galera? Yeah. Se ele balançar um pouco, eu vou dar um jeito, mas semana passada viajei, fui pra roda de Billy Green, mas não fiz nenhum vídeo não. Eu não gravei nenhum vídeo porque ele tava na correria, sem um suporte. E agora estamos aí, nós aí agora. Deus abençoa nós, né? Vamos. Mais uma viagem. Vamos saindo agora de Araraquara. Aí, eu tô no posto. Tô com o posto aqui. Isso aqui é a Avenida Padre José de Anchieta, Araraquara. Esse vídeo antes de eu viajar. Vai dar tempo, né? Vou passar o vídeo. Então, vou colocar lá. Uma banha ainda, tudinho, um barará e tal. Tô pensando de pousar lá em Assis hoje, mas tá longe, fica muito cansativo. Tem Guarantã também, né? Que fica no meio ali. Posso ir pro Fernando Preste. Ou posso ir agora não, então. Vou ver o que eu faço. Agora se eu for pro Bauru, aí eu tenho que pousar lá em Assis. E a minha primeira entrega vai ser ali em Paraguaçu Paulista. Paraguaçu Paulista. Ah, tô tremendo. Olha que dá até pra pegar um Mitec já, né? 5h35.
Cheers! Tá abastecendo com essa daí também, fica meio amarrado. O meu aqui é só esse 10. Isso aí, galera, abastecendo. E aí, garota? Sim. Dá pra ir 2 tanques? É 2 tanques? É. Qual o KM? O KM vai estar nessa folhinha aqui que foi marcado aqui. É, depois você passa então, pode ser? Beleza, pode ser. Qual aqui, ó. É S10, viu? S10, né? Isso.